Ontem, mais dois foragidos da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa foram recapturados. Os policiais da Secretaria Executiva Adjunta de Operações Integradas chegaram até eles depois de denúncias anônimas. Alexandro de Souza cumpre pena por roubo e Leonardo Reis por homicídio. Os dois já voltaram à penitenciária. Dos 14 detentos que fugiram da Vidal Pessoa no último fim de semana, 5 morreram. 4 foram recapturados e outros 5 permanecem foragidos. Em Presidente Figueiredo, Carnachoeira reuniu milhares de pessoas nos 4 dias de festa. E o bloco Galo da Serra se tornou bicampeão do carnaval de lá. A segunda-feira de carnaval ficou por conta do resultado do desfile dos blocos carnavalescos e da Rainha do Carnachoeira 2017. Comemoração dupla, o bloco Galo da Serra levou o título pela segunda vez consecutiva e acumulou seu 4º título em sua história de competição. A Rainha do mesmo bloco também levou o 2º título em seguida do Carnachoeira. Com a grande movimentação de pessoas na corredeira do Urubuí, o número de guarda-vidas duplicou, tudo para garantir a segurança dos foliões. Tivemos poucas ocorrências, graças a Deus, o pessoal está mais consciente e isso facilita muito o nosso trabalho. De acordo com a organização, cerca de 60 mil pessoas passaram pelo município neste feriado de carnaval, mas a Polícia Militar calculou 40 mil pessoas rotativas. O Carnachoeira se encerra hoje aqui na Praça da Vitória com o baile infantil. Foram 4 dias de muita folia em Presidente Figueiredo. O Carnachoeira é considerado um dos maiores carnaval de rua do interior do estado e é conhecido como Carnaval da Família. Pela primeira vez, teve Carnaboia em Parintins, que reuniu mais de 20 mil pessoas no Bumbódromo. Hoje é a vez do desfile dos blocos da chave especial do Carnaília. Centenas de pessoas participaram na noite de ontem do primeiro Carnaboia da história do carnaval de rua da cidade de Parintins. Garantido com Carlinhos do Boi, abriu a noite, seguido do Canto da Mata, que defendeu as cores do Boi Caprichoso. Israel Paulaim arrastou uma multidão atrás do trio elétrico. E o Caprichoso voltou a mostrar força com Júnior Paulaim e Edilson Santana. Tony Medeiros fez valer o título de Amo do Boi. Edmundo Oran, Príncipe do Boi, Sebastião Júnior e Davi Assayag fecharam o primeiro Carnaboi já na madrugada de hoje. Os primeiros carros alegóricos dos blocos da chave especial que encerra o Carnaília de Parintins já estão aqui na área de concentração, esperando a hora de entrar no circuito do samba do Bumbódromo. 10 blocos da chave especial vão desfilar no circuito do samba. Resultado da disputa dos blocos da chave reverente e especial sairá amanhã às 15 horas. A abertura das urnas com o voto dos jurados será na sala de imprensa do Bumbódromo, com a presença de autoridades, convidados e imprensa. E veja a seguir os desafios da Zona Franca de Manaus, que completa hoje 50 anos. Música.